E esse climinha não dá uma vontade de ficar em casa assistindo um filminho, debaixo do cobertor, comendo uma pipoca? Pois é, então o vídeo de hoje, algumas dicas de alguns filmes que você pode assistir nesse tempinho com a melhor companhia do mundo, você mesma. Quer ver só? Roda a vinheta! Aqueles dias em que nada parece andar nos trilhos na sua vida. Você não se entende com o seu trabalho, você não se entende com o seu namorado, você não se entende com suas amigas, nem com a sua família. Então, nesses dias, a melhor coisa a fazer é ficar na sua própria companhia. Deixar todo mundo de lado e ficar sozinho assistindo um filminho. Tem sempre aquele que vai te tirar da realidade e te levar para um mundo de pura imaginação e que você vai adorar e se divertir muito, mesmo que sozinho. Sabe aqueles filmes que dificilmente o seu namorado ou seu marido vão se disponibilizar para assistir com você? Então, essas épocas são excelentes para isso. Você vai poder assistir, por exemplo, uma tarde inteira de Sexy and the City, já pensou? E à vontade das piadas. Piadas que eles provavelmente nunca entenderão. Ou ainda você pode se apaixonar assistindo um incrível diário de uma paixão e pensar, nossa, como eu queria ter o Noah na minha vida. Pois é, mas o Noah, na verdade, ele é um objeto totalmente ficcional. Os que tem aí no mundo real, eles são bons, mas não são tão perfeitos quanto o Noah, né? Você pode se divertir e curtir uma boa música com a história de Andrea e Miranda Priestley no divertido O Diabo Veste Prada. Quem nunca teve uma chave daquele jeito ali, né? Dá pra dar umas boas risadas, viu? E se você quiser, você também pode curtir muito e dançar ao som de ABBA no musical Mamma Mia, que também é sempre uma boa pedida pra esse tipo de dia. Mas se você tá naquele dia em que você quer chorar sozinha, você pode chorar litros e rios de lágrimas assistindo A Culpa das Estrelas ou um outro filme chamado Um Dia, que é a história de um casal que nitidamente é o amor da vida um do outro, só que eles se encontram em muitos momentos diferentes da vida. Até eles conseguirem ficar juntos, olha, a história é longa, viu? Mas é muito bom, eu recomendo esse filme, vale a pena pra esse tipo de dia também. Tem também o filme Água com Açúcar, Cartas para Julieta, que te leva para um universo totalmente encantado das mulheres que vão pedir conselhos amorosos para a própria Julieta. Pois é, você vai ali mergulhar no universo, vai se encantar com as belezas naturais que eles mostram ali da Itália e vai se apaixonar pela história da Claire procurando o seu verdadeiro amor depois de tantos anos em que ela procura. Então esse filme é super água com açúcar, mas é uma delícia de assistir e você vai se divertir muito. Outra boa pedida é você pegar uma tarde para assistir uma saga inteira. Então pode ser Jogos Vorazes, pode ser Harry Potter, pode ser até Crepúsculo, por que não? Pode ser Esqueceram de Mim. Independente de qual for, assista qualquer um que vai te deixar mais leve, mais divertido. Enfim, não ligue porque os outros vão pensar, assista aquilo que te deixa feliz. Essa é a mensagem do vídeo de hoje. Estressou? Desencana, vai assistir um filme, vai fazer alguma coisa que te deixe mais leve, te deixe mais feliz. A vida é muito curta pra gente ficar se estressando com coisas tão bobas, não é verdade? Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que você tenha gostado. Não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal se não estiver inscrito. Divulgue para os seus amigos, compartilhe. Enfim, vamos ser todos felizes, porque afinal de contas, gente feliz não enche o saco. Fica a dica, tá bom? É isso aí, valeu, tchau!